Aí, bom dia, pessoal. Pô, tem umas canas aqui. Vou fazer um caldo, ó. Aqui, ó. Cortei 5 canas. Fazer um caldo ali. Aqui, pessoal. Já deu uma lavada aqui já. Agora vou jogar mais uma água. Tá bem lavadinho já, ó. Vou dar mais uma garantida aqui, ó. Agora também já lavei a cana, já dei uma raspada nela, ó. Já vou moer aqui, ó. Aqui é bom que tira de academia, fica musculoso. Aí, pessoal, já dá aqui uns 2 copos ali já, ó. 2, 3 copos. É só pra mim mesmo.
É a quantidade que deu, ó. Deu quase meia panela, ó. O único jeito que eu achei é aproveitar minhas canas. O único jeito que eu achei é aproveitar minhas canas. Não tinha como ir minhas canas. Eu não tenho nem pra chupar, né? Aí fiz essa suvaca aqui, assim dá pra aproveitar, ó. Olha o caldo aí, ó. É isso aí, pessoal. Tchau, um abraço, até a paz do Zé. Fica todo mundo com Deus. Tchau, hein.